Jogo Aberto Paraná. Oferecimento Subway, gostoso e saudável. Volta com o Jogo Aberto e agora vamos trazer uma novidade de dar água na sua boca. Olha só, na rede de restaurantes Subway em Curitiba, você encontra sanduíches que você mesmo pode montar. Um total de 6 milhões de combinações possíveis. Olha só, você pode escolher entre 5 tipos de pães, 17 tipos de recheios, 3 tipos de queijo, 6 vegetais e ainda vários molhos e temperos. E no Subway, tudo é montado na sua frente. Você é quem manda como quer o seu sanduíche. Só no Subway você encontra opções saudáveis sem fritura, como os pães integrais, bebidas e recheios sem gordura, porém sem abrir mão do sabor, que é uma delícia. Olha só, hoje estamos mostrando aqui o de presunto bem recheado, cheio de salada, bem saudável. Hoje eu vou aproximar esse aqui pra vocês, ó, porque a mordida, é pra vocês aí de casa. Tradicional, todo mundo fica esperando em casa. Aí tem gente que tá no trabalho, tá com fome, eu fico fazendo vontade. Daí vai pro samba e come. Tá certo, Carol. Jogo Aberto Paraná. Oferecimento Subway, gostoso e saudável.